Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar de Eurodólar. Eurodólar tá chegando agora numa região muito boa, que é a região de 1,05. É 1,05,018, né? Eu tô nas mesmas marcações de Eurodólar há 10 anos. Há 10 anos que eu acompanho as mesmas marcações, as mesmas regiões. É uma década, cara. Uma década nas mesmas linhas. É realmente um negócio... Porque assim, quantos de vocês conseguem ficar uma década nas mesmas linhas? É isso que você tem que responder. Isso, ah, eu tô no mercado, mas eu não faço isso, não consigo ter sucesso no mercado, não consigo me dar bem. Porque você tá ali o tempo todo trocando, cara. Você tá trocando o tempo todo, cada hora que você opera de um jeito diferente, entendeu? E essas marcações de Eurodólar são muito legais porque elas me dão ótimos pontos de entrada. Vamos dar uma olhada aqui. Recadinho importante aqui, muita gente me pergunta, Marcelão, qual corretora você opera? Eu opero pela Rantec, já há muito tempo que eu opero pela Rantec, é a corretora que eu mais gosto. E hoje a Rantec dá uma atenção super especial no Brasil. Atendimento em português, né, pra você que é brasileiro. Principalmente pra você clicar aqui embaixo e abrir a conta pelo link que tá aqui embaixo. Tem um link aqui na descrição do vídeo, e pra você que abrir essa conta aqui no link, você vai ter ali um atendimento super especial pelo time da Rantec, beleza? Então, hoje é uma corretora que tem atendimento em português, você consegue sacar ali e receber em Pix na sua conta, mandar um Pix, saque muito rápido, e sem contar que é uma corretora que tem uma execução fantástica. Eu quero falar que hoje a melhor execução disponível para brasileiros, beleza? Então, para você que quer abrir a sua conta na Rantec, clica no link aqui embaixo que o seu atendimento vai ser espetacular. Nessa marcação, lembrando que a minha marcação de Eurodólar, a maioria de vocês me conhecem fazendo marcação no semanal para M15, né? A minha marcação de Eurodólar especificamente é no mensal, tá? Mas por quê, Marcelo? Cara, eu tô tanto tempo nessa linha, cara. Tô tanto tempo nessa marcação que eu não vou trocar agora, sabe? Tá muito bonito, é 10 anos, é uma década nela, tal. E eu consigo pegar ótimos pontos aqui. E aí eu também dou uma repicada no semanal. Quem tá no Family Club sabe, né? Que eu venho e dou uma repicadinha aqui também no gráfico semanal, tá? Mas vamos lá. Eu tenho um gráfico mensal aqui de Eurodólar, a região de 1,05,018, tá? Uma região muito legal. A região de 1,14, pô, o que que acontece aqui? Se você tá assistindo esse vídeo pela primeira vez, se você me conhece, você já conhece esse estudo aqui. Se você não me conhece, tá chegando agora, volta e pega meu vídeo aqui no canal, todos os meus vídeos do meu canal, onde eu falo de Eurodólar. Como você pode perceber, 2014 ele batia ali 1,05 e pouco e voltava até 1,14. Chegava no 1,14 e pouco, voltava até 1,05 e pouco. Chegava no 1,14, voltava pro 1,14. Chegava no 1,14 e voltava no 1,05 e pouco, e por aí vai. Quando ele rompeu aqui, ó, olha como ele fez certinho, cara. Olha como ele fez certinho, ó. 100% da expansão ali pra cima certinho, cara. Ó, puf. Quando eu falei que ia lá no I25, todo mundo me chamou de doido na internet, lá no Facebook. Lembro até hoje, guardei mágoa. Eu falei, gente, vai, eu tava no I14, eu falei, foi no I25. Eu fui lá no Facebook, postei que era no I25, no I24. Galera, tu me xingando de maluco. E falei que é em 8 meses ainda. Eu tenho a teoria dos 8 meses aqui, né? Lá na frente eu ensino pra vocês. Mas eu tinha até a média de meses que o mercado ia buscar ali, entendeu? Justamente pela média de uma linha pra outra, tá? Pra quem quer, pra quem é curioso, gosta de estudar, geralmente uma média da linha pra outra, que é a minha projeção pra próxima, tá? Depois ele veio de novo, voltou certinho. Parou no 50 aqui. Volta lá de novo. Quando ele rompeu aqui embaixo, ó, uma vez... Então, em 10 anos, esse canal é referência pra mim. Esse canal é uma base de onde tudo começa, em 10 anos já. Olha isso, gente. Olha que fantástico. Ó. Olha que coisa linda, pai. Então, tem 10 anos que esse canal aqui é referência pra mim. Porque o mercado, em 10 anos, saiu duas vezes dele pra cima e saiu uma vez pra baixo. Agora, a grande dúvida é o seguinte, ele chegou no 0,5 e pouco. Ah, aqui eu tenho que ter muito cuidado, né, em ficar muito confiante para venda, porque estatisticamente é uma região em que o mercado tende a voltar. Eu não preciso ficar chutando para venda aqui agora. Eu vou ficar mais confiante para venda quando o mercado vir para baixo. Eu posso pegar um retorninho de venda no M15 quando vier? Pode. Só que as melhores vendas vão acontecer de um 0,5 ali para baixo, tá? Quando ele romper um 0,5 para baixo aqui, eu não preciso buscar aqui, ó. Ou quem sabe fatiar o gráfico pra cá. Eu posso vir aqui, ó, buscar essa mínima aqui embaixo. Então, se o mercado romper um 0,5, 0,18, eu vim aqui e busco essa mínima aqui, ó.
um 03274. Aí depois de um 0, por quê? Porque é a sombra que deixou da última vez, ó. Porque ele já jogou para baixo ali em 2016, ele jogou para baixo, mas deixou a sombrinha, deixou a mínima. Então, basicamente, depois ele veio de novo aqui em 2021, ó, ele veio para baixo, deixou a mínima e foi para cima. Aí depois ele veio para baixo de novo. Então, quando ele voltar a romper essa linha, eu vou fazer o mesmo tipo de operação que eu já fiz lá em 2015, lá em 2016. Eu vou fazer a mesma operação. Então, ela fica na memória. Eu tô 10 anos com a minha paridade, ela tá na minha memória. Quando chegar ali, eu falo, ah, vou lembrar dela e vou fazer de novo. Entendeu? É tipo a manobra. E aqui, por exemplo, ele rompendo essa linha, aí eu vou trabalhar da forma como eu trabalhei lá em 2021. Eu vou simplesmente pegar essa linha e trabalhar na próxima. Dessa próxima eu trabalho com essa, diminuo a confiança em venda. Se o mercado me mostrar que tá vindo para baixo, é uma nova era. Entende? Então, assim, até aqui, gente, ó, o eurodólar tá super normal. Ele tá dentro do nível de oscilação que ele já vem trabalhando há 10 anos. Então, essa região é uma região super normal, tá? Se você começar a ver o mercado rompendo para 0,5, 0,18 para baixo, é isso que a gente tem que pensar, tá? Trabalha com cada etapa aqui primeiro, antes da gente se preocupar. E a gente tem que considerar fechamento de vela. Então, quando você vê vela fechando para baixo da linha do M15, a gente pode aproveitar as operações. Só que a vela do mensal ainda não fechou. Ela não está fechada ainda. Porque é a vela do mensal fechando para baixo que vai confirmar aí a minha força vendedora e tal. Só que isso não me impede de fazer operações de venda no M15 quando eu ver essa linha rompendo e eu quero buscar esse fundo aqui. Então isso não me impede de abrir uma operação no M15 quando eu ver essa linha rompendo e eu quero buscar a próxima, buscar uns 50 ou dois níveis, entendeu? Agora, uma outra situação que pode acontecer, que é a situação que aconteceu na grande maioria das vezes, é o mercado respeitar como respeitou 2014, 2015, 2016, né? Três vezes ele chegou aqui e voltou. Então olha como ele vem respeitando as regiões perfeitamente, né? E outra atenção que eu chamo pra vocês aqui. 24 de novembro, hein? 24 de novembro tem Black Friday do Marcelão, Black Friday FiMate, método FiMate. Esse ano eu fiz duas turmas do método FiMate. E a Black Friday, assim, Black Friday eu acho que é a primeira Black Friday que a gente faz. Então se é Black Friday vai ter desconto, fica ligado, hein? A gente não ia fazer mais turma esse ano. Possivelmente o ano que vem eu vou fazer só uma. Então assim, a tendência é que fique cada vez mais passada. E é uma grande oportunidade pra você começar 2024 muito bem. Porque, cara, não adianta começar a aprender lá abril, maio, junho. Tem que aprender agora pra começar janeiro arrebentando. Entendeu? O ano vai ser esse ano foi fantástico, agora que a gente passou. Ano que vem também vai ser e a pegada é a seguinte, é começar janeiro já sabendo o que tá fazendo. Começar janeiro do jeito certo. E a melhor forma de começar a operar do jeito certo é entrando pra mentoria mais técnica do Brasil, que é o método FiMate. Então pra você aí que não teve dinheiro pra entrar nas outras, pra você que ficou de fora das últimas, aproveita essa Black Friday que vai rolar no dia 24 de novembro. Então já anota aí na agenda. 24 de novembro, Black Friday, método FiMate. E eu vou te dar um descontão lá. Em homenagem a Black Friday, eu vou te dar lá um descontão. Então é a sua chance de cair pra dentro e ter um 2024 bem melhor. Valeu? Vamos que vamos. E eu já falei isso em outros vídeos, e pode acontecer esse movimento aqui. Vamos ficar de olho, ó. Presta atenção nesse movimento aqui também, ó. Tá vendo que da última vez que ele veio no 50 aqui, ó? Ele veio no 50, tá vendo? Ele veio no 50 e ficou aqui. Então ele rompeu uma vez, ó. Ele rompeu uma vez e foi lá no 100. Aí ele vem no 50 e vai lá de novo no 100. Aqui ele fez o mesmo movimento para baixo. Ele rompeu 100% aqui, ó. Foi lá no 100. Volta no 50. E agora, meu amigo. Fala, Safaimate não é sinistra. Ele deixou o mesmo nível de oscilação para fora da linha que ele deixou lá em 2019. Que é esse padrão aqui, ó. Pega esse padrão aqui, ó. Eu gosto muito de olhar essas rabeladas nas linhas, tá ligado? O quanto fica um pouquinho para fora, o quanto falta para chegar. Eu olho muito e isso me ajuda muito a montar bons trades mesmo, entendeu? Se você pegar aqui, ó, essa rabelada aqui, ó. Ó, pega essa rabeladinha aqui, meu amigo, ela é praticamente aquele canal ali, ó. Opa. Ela é praticamente aquele canal aqui de cima, ó. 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 Onde rabelou para fora de novo. E isso me anima muito, cara. Isso aqui me deixa muito feliz, meu irmão. Ó, é a mesma rabelada, cara. As sombrinhas que foi lá no M15, meu amigo. Isso aqui perdeu dois níveis no M15, é couro no gato, filho. É dinheiro no bolso, irmão.
Olha só, olha que fantástico isso aqui, ó. Ó, a mesma rabeladinha que deixou lá atrás, ele veio e deixou aqui agora. Ou seja, pode estar acontecendo um padrão aqui que ele não foi quebrado ainda. Ó, vamos de novo entender esse movimento. Ó, POF, rompeu, bateu 100% da expansão, volta no 50. Só que deixa a rabelada. Foi no 100. Volta, volta, volta para dentro do canal. Aqui ele fez o mesmo canal daqui de cima. Tá vendo esse movimento que ele fez aqui em cima? Aqui mesma coisa, presta atenção, ó. Pá, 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 rompeu, foi no 100. Volta no 50, deixou a rabelada que deixou lá atrás, aqui embaixo. O mesmo padrão de frequência de rabelada. O que que ele volta agora? Se ele romper essa linha aqui, fortes indícios que, cara, que ele vai buscar essa linha. Não. Quando você começar a perceber o mercado caindo aqui, você tem que vir aqui, ó, na última diferença que ele deu aqui, ó, e falar, cara, ele pode não buscar aquela linha. Óbvio, é uma distância muito grande, nem precisa colocar um take lá, porque ainda tá falando de 10 voltas ao mundo, né, cara? Mas pega isso aqui, ó, coloca aqui, ó. E você vai saber que aqui, ó, é onde ele pode buscar. Tá vendo? Se ele romper fechamento de vela pra cá. Então nós temos duas possibilidades aqui. Então aqui é onde ele pode ir e voltar a subir, entendeu? Então esse padrão pode ser respeitado e ele pode estar repetindo toda a onda anterior, entendeu? Agora para baixo. E aí depois ele vai guiar o caminho dele, né? A gente vai ver. Mas ele pode estar repetindo o padrão anterior que eu acabei de mostrar para vocês, que é um padrão novo, hein? Então que eu nunca mostrei do Eurodólar. Na verdade, óbvio que eu já tinha visto ele, mas eu acho que eu nunca parei para comentar dele, tá ligado? Porque muita coisa eu vejo e esqueço de comentar. Então aqui, como vocês podem perceber, ele pode estar repetindo o padrão anterior. Então se ele repetir, ele pede um 0,5 para baixo e vai. Agora, se ele repetir esses três últimos aqui, ó, cara, lá no M15, a gente vai começar a ver força compradora por ali, ó. Tá vendo? A gente vai começar a ver força compradora por ali. E aí eu posso buscar as compras. Ainda não tá no nível 1 de confiança, que eu gosto dele aqui, entendeu? Mas ele ainda não tá. Mas vamos prestar atenção que ele pode estar buscando o pullback. Aqui no 06577, ele pode estar buscando um pullback aqui. Rompeu um 06577, 577, é sinal que aquela linha foi testada. É sinal que o mercado jogou para baixo, aquela linha foi testada e agora ele vai embora de novo. Tá? E aí ele pode ir lá no 09, um 09848. Isso vai depender de confirmação agora, tá? Essa confirmação vai vir muito pelas linhas do semanal. Tá ligado? É, então você percebeu o mercado retornando lá no M15, ele voltando e voltando no M15, cara? É um sinal que o mercado pode começar a dar uma disparada ali de compra. Ele testou aquele suporte, ele pode começar a ir embora, entendeu? Então é uma região que eu gosto também de confiar em compra, sabe? E assim, eu posso pegar essa venda até lá embaixo, aqui na próxima linha 05? Pode, tá perto, tem espaço para trabalhar no 00, não faz problema nenhum. Porém, presta muita atenção que é o seguinte. Ele vai gritar a força vendedora aqui para baixo, vai gritar muito, entendeu? Se ele romper um 0,5 e fechar para baixo, grita muito força vendedora lá, seguindo as dicas que eu dei. Também então, você pode pegar uma expansão entre a outra aqui, ó, e trazer para cá, tudo linha do Equador, ó. De 1,06, cara, 259 para cima, cara, é força compradora demais. O mercado tá me indicando que pode ir lá no 0,7 ou no 50% desse movimento, entende? Então eu uso a mapeada para pegar confiança em determinadas regiões. Sacou? Fica ligado nessas regiões de Eurodólar aí que você vai conseguir fazer ótimos trades nessas regiões. Presta muita atenção nessas regiões, beleza? E é isso aí, né? Tem que operar com muita cautela, sabe? Com muito cuidado. Vocês operam muito fora das regiões às vezes, faz muito trade que faz pouco sentido, né? E assim, o Eurodólar caiu pra caralho recentemente. Ele já chegou lá no 0,5 e pouco, passou até um pouquinho, como eu já mostrei lá nos reacts anteriores. E recentemente agora, né? Ele perdeu aquela força ali e começa a querer retornar. Só esse movimento me tira essa confiança de venda por enquanto. Uma confiança que vai aumentar ali naquela região de 1,05 para baixo. Porém, essa confiança de compra começa a aumentar no 0,6259. Então, as regiões mapeadas me ajudam a gerar uma confiança para determinado tipo de trade. Valeu, deixa o like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e não perde, hein? Black Friday! Método FiBay dia 24, curso mais técnico do Brasil. Não perde não, vamos que vamos. Tchau!